Tem uma frase do Jung que diz assim, que até você se tornar consciente, o inconsciente irá dirigir sua vida e você irá chamar isso de destino. Você está tomando decisões o tempo todo de forma inconsciente, pela programação que a gente tem no nosso inconsciente. Então eu poderia tomar uma decisão agora de beber cerveja ou fazer uma atividade física. E as nossas escolhas vão determinar o nosso destino, as nossas decisões. E precisa mudar essa programação para mudar os nossos resultados de vida. E precisa transformar num hábito, é tomar decisões conscientes e repetir. No início vai ser difícil, eu vou querer desistir. Mas uma hora eu vou colocar isso tão forte no meu inconsciente que vai se tornar um hábito. E eu preciso focar principalmente nos ganhos. Quais são os ganhos que eu vou ter em fazer uma atividade física? Me ver no futuro tendo os ganhos de fazer atividade física. A mudança do meu corpo, da minha saúde. E dessa forma eu programo o meu cérebro para buscar esses resultados. Então você quer mudar os resultados na sua vida? Começa a se visualizar no futuro, tendo tudo aquilo que você deseja, em qualquer área que seja. Porque você fica programando o seu inconsciente para buscar esses novos resultados e mudar a sua vida.